amiga Duda. Oi! Do canal Duda França. E nós vamos ensinar a vocês fazerem uma cloud slime sem neve instantânea. Então vamos começar? Se você gosta de slime, já deixa o seu like e se inscreve aqui no canal, por favor. Então vamos começar. Primeiro a gente coloca a cola branca. E gente, a gente não vai colocar corante porque a gente quer que pareça uma nuvem. E a gente vai colocar todo o potinho. É, mas você não precisa colocar tudo, ok? Eita, meu Deus do céu, tô desastrada, né? Limpa com a colher. Eu tô desastrada. Gente, eu não sei o que tá acontecendo comigo, você não acontece. Eu acho melhor já colocar pro meio do pote. Só vamos terminar de colocar cola. Minha mão tá toda suja, mas não precisa. Faz parte, gente. Eu acho que já acabou a cola, já. Ih, eu derrubei a minha. Minha mão tá toda suja de cola e a gente não quer no pote mesmo. Agora a gente mexe. Ai! Nossa, gente, parece que ela já tá pegando ponto, mas não tá. E a cola que a gente tá usando é da Radex. Agora vamos colocar a espuma de barbear. Só um pouquinho, gente. Pra ela não ficar fluffy e nem blur, nem nada. Na verdade, mas o espuma de barbear faz frio. Não. Vou colocar. Aí, isso, tá bom. Ela tá meio líquida, ok, gente? Tá bom, ok. Já acabou, então. Olha isso. Agora a gente coloca o talco. Primeiro mexe bem. Aí depois a gente coloca. A gente só coloca um pouco pra já não ativar. Mas, ó, eu vi e quando você coloca, não ativa não, só deixa ela meio fria. Ai. Gente, o talco faz a festa, gente. Uou! Só um pouquinho. Eu coloquei a mesma quantidade que dela. É bom. Vou mexer. Mexer. Bem. E, Eu acho que eu gente, coloquei muito talco, mas eu acho que não vai dar nada. Mas, gente, olha, na verdade, eu acho que só quando ativa mesmo, pra ativar com Eu talco, acho que pra você- ativar com talco você tem que ficar colocando bastante. Ou coloca com água barricada. É. Eu tenho a barricada. A barricada. Vamos colocar só mais um pouquinho de talco? Vamos colocar mais um pouco. Só um pouquinho, hein? E a gente colocou mais um pouco porque a gente quer nosso slime bem fino, né? É quando ela fica assim, ó. Não, ela não mexe. Tá espirrando talco pra É todo assim lado. mesmo, depois eu limpo. Olha, e tá parecendo que ela tá gloss, né? É, mas eu acho que ela não está. Só parece mesmo por causa da luz. Agora vamos ativar elas? Olha, gente, parece que ela já tá ativando, mas a gente vai ativar com a água e o Não, água e bórax. Gente, eu não sei quanto bórax tem aqui, tá? Mas não é porque eu não sei mesmo. É porque eu ganhei o bórax já com a água. Não, eu mexo. Gente, ó, o talco já dá um pouquinho de textura na slime. Coloca só E você vai colocando aos poucos. Tem que ter paciência, tá, pessoal? Você não pode colocar tipo tudo. Posso colocar tudo assim? Não vai te nada. Ó, gente, Eu acho que ativa... Ó, ela só vai dar. dando um pouco. A minha já tá dando um ponto. A minha também. Gente, a gente vai ficar aqui mexendo. E a gente vai ter que mexer bem pra gente não colocar mais e passar do ponto. Ó, já tá divisando o pote bastante. A minha não tá tão, não. Eu acho que eu coloquei um pouco mais de E, talco. tipo, se você colocar só um lugar, aquele lugar vai ficar durinho, assim. Aí você vai colocando nos lugares que ainda tá mole. E, gente, pra gente fazer a neve instantânea, a gente vai usar uma fralda. Ó, a minha tá dando certo. E a sua, Dudu? Também tá. Coloquei mais. Eu acho que depois a gente vai poder colocar na mão. Vou tirar aqui da frente pra vocês poderem. Vou tirar aqui também, que daqui tem um pouquinho de cola. Deixa eu colocar.
Olha, gente, agora a gente vai deixar com bastante força. Ó, a gente mexe com bastante força, Não né? ainda tá no ponto de colocar a mão, só quando a gente colocar agora já vai estar uma bem endurecida. É, a gente não pode colocar a mão ainda porque... Tá muito mole. Vai sujar toda a nossa mão. Eu vou colocar só um pouquinho de 2 colheradas, mas eu acho que não vai ficar tão duro assim. Olha, gente, esse daqui já tá dando ponto. Então a gente não vai precisar mais colocar um pouco mais. Gente, eu nunca fiz com essa cola da Radex, mas eu tô vendo que ela tá dando certo. Ela já fez, eu acho que você só fez com a Iris, né? Não, eu já fiz com a Iris e com a Pris, só com essas duas. Eu também costumo usar, eu já usei pra fazer slime, cola pra slime mesmo, mas eu também uso muito da Pris, mas eu não usei a da Pris. Eu uso muito da Pris, mas eu vou fazer a da Pris. Vamos colocar mais ativador? Vamos. Depois que eu colocar esse ativador, eu já vou mexer com a mão. E você, Duda? Eu também vou. Pode colocar. Tá, pode colocar toda a colher. Eu coloquei muito. Ó, a minha tá dando certo. Eu já vou colocar minha mão. Ai, gente, a minha ainda, eu acho que tem que misturar mais um pouco com... Eu acho que a minha mão. A minha dá? Acho que não, né? Gente, aqui sobrou um restinho de cola, vamos colocar. Eu acho. Eu vou ficar aqui mexendo e colocar só mais uma colher e vou colocar a mão já. E eu coloco esse pouquinho mesmo, porque agora... É sempre esse processo, tá? Vai colocando bórax, mistura, colocando bórax, mistura, essas coisas. Tem que ter muita paciência pra isso. Muita, gente. A minha eu já posso mexer com a mão, né? Acho que já. Já. Pra mim não tem momento certo pra você mexer com a mão. Gente, é só quando ela estiver bem durinha. Ó, a minha já foi um pouquinho. E um beijo pra minha amiga Yasmin. Yasmin, esse vídeo é pra você se você quiser fazer uma cloud slime, mas você não tem neve instantânea. Se você tiver uma fraldinha de alguma bebê sua, aí você vai poder fazer uma cloud slime. É muito legal. Esse que a gente vai... Eu acho que o slime ficou um pouco duro, né? Pode colocar. Pode colocar as duas, não? Eu acho melhor não. Acho melhor não. Uma pra colocar o bórax. Ó, gente, e quando ela desligar todo do pote... Vai. Ó, a minha já faz um pouquinho de clique, ó. Um pouquinho. Gente, é assim mesmo, tá? Não ela é fica que tá dando assim. errado, Ela fica assim mesmo. Eu acho melhor a gente já mexer com as duas mãos. Posso mexer com as duas? Pode. Aí você vai colocando pra mim, Eu não vou colocar. Eu não vou colocar. Vixe, voou um pouquinho. Deixa eu pegar. Eita! Deixa tudo. Peguei. Tá. Eu acho que... Coloca aqui um pouquinho pra mim. Eu acho que a minha eu peguei com a... Gente, Coloca um pouquinho pra mim, por favor. Ô mãe, quando pausa o vídeo, aí quando e gente, quando a produção vai pausar o vídeo e quando ela já tiver mais um pouco pesada, a gente volta aqui com vocês. Como sempre, pessoal, nós estamos com as slides ativadas, só que não estão tão boas. Assim. Elas não ainda estão muito prontas. Porque ainda, sabe, eu aprendi essa dica com uma youtuber que eu gosto muito. Gente, essas listrinhas de bórax, essas listrinhas, ó, são de bórax. Mas é só você ir mexendo mesmo. Aí elas vão... Aí tem partes que estão moles, você tem que misturar essas partes de bórax com as partes moles. Ela faz bastante clique, ó, gente. Vou fazer aqui, ó. Parece que ela tá fluffy. Mas ela não tá, gente. Ela é uma cloud slime. Então, eu vou deixar os potinhos aqui, ó. Eu ainda vou limpar o meu. Eu já vou colocar lá na mesa. A minha... Eu vou botar aqui o pote, gente, olha. Porque a minha slime, eu acho que ela passou um pouquinho do ponto. Mas é tudo bem. Eu só acho, mas eu acho que ela não passou. Eu acho, mas eu acho que não. Qualquer coisa, gente, a gente coloca hidratante. Você tem? Ai,
então Não, a mas gente... tem. Então a gente pede pra produção pegar. Não, se ela ficar muito dura, Se ela ficar muito dura, não, gente, que ela vai ficar dura. Opa. ó, coloca o potinho aqui, ó, dura. Calma. Tem que desgrudar tudo. Ó, gente, o clique da minha tá muito boa, só que ainda não tá perfeita. Não tá no estado bom pra ela. Você tem hidratante? Tem, né? Você falou. Quero. Colocar. Só que não vamos colocar agora, não. Só quando ela ficar. Só se ela ficar dura, não que ela vai ficar. Gente, eu vou limpar aqui a mesa que ela tá com cola. Que eu deixei, né? Como eu sou desastrada. Vamos ver. Gente, essa é uma dica pra quem não acha neve instantânea em lugar nenhum. Usa como fralda eu. de boneca. Gente, usa fralda, porque não fica perfeita que nem com neve instantânea, mas fica bem parecida, gente. É um jeito... Não, ela só não vai fazer bolha. Muita coisa, mas ela fica muito boa. A minha tá quebrando, por quê? Porque a gente ainda não terminou. Ó. E a gente ainda não vai fazer a Cloud Slime agora. Gente, ela tá um pouquinho dura. Eu acho que a gente vai precisar de hidratante. Calma, ó, ainda tem lista de bórax na minha. Mas ela faz clique. A cola da Radex, ela é muito boa. Só que ela é assim mesmo. Já pensou em... Nossa, uma pedra, né? Calma, deixa eu... A sua cola sobrou um pouquinho. Tá, deixa. Posso? Se quiser não. É pra mim amolecer um pouco. Ela tá muito dura. Eu tô colocando a sua. Aí eu coloco também essa. Mas eu não sei se isso vai adiantar de nada. Porque não desce. Eu acho que a gente vai Desceu, chamar. desceu. Vamos chamar a produção? Eu pego. Ela vai pegar lá o hidratante, gente. Ela vai lá. Vai lá pegar o hidratante. Pessoal, a produção já me deu o hidratante e nós duas colocamos. Eu coloquei mais uma vez o hidratante porque eu acho que ela agora vai amolecer. Ela com uma pedra, aquelas pedras, parece giz, mas não é giz. Ela faz bastante clique. Gente, essa também é mais uma dica pra você deixar seu slime mole. E também, gente, a espuma de barbear deixa o slime mole. É só você colocar um pouquinho. Mas não fica tão boa quanto colocar o hidratante. Mas com o hidratante fica bem mais melhor. Compra o hidratante que ele é todo azulzinho, né? Sabe aquele hidratante? Um pequenininho, que ele é bem azulzinho, ele é azul escuro. Você compra ele porque eu acho que ele é um pouco baratinho, mas a espuma de barbear é um pouquinho cara. A que eu uso é da Above, gente. Uma que eu usei primeira, ela é mais carinha do que a Above. Ô, gente, colocar eu mais acho... agora? Não, eu acho que a nossa slime ficou dura porque tem um pouquinho de bicarbonato lá embaixo. Não é bicarbonato, é bórax. Eu acho que ela ficou dura por causa que a gente não mexeu direito. Tem que mexer. Pra ver se adianta. Vou colocar aqui. Olha aqui. Tá com pano? Deixa tu. Então, vai te ativar. Ó, os esquinas ainda tá mais, tá bom? A minha tá com boa, hidratante, olha isso. A minha tá muito boa, olha isso. Tira aqui. Olha isso. Tira a câmera. Olha isso. Deixa eu ver. Ai, me ajuda aqui. Resolve a minha. Resolve a minha. Deixa eu ver a sua. Olha, gente. A dela tá um pouquinho durinha, mas ela vai colocar mais hidratante, né? Não. Coloca, eu acho melhor você... Quer que eu coloque só um pouquinho pra você? Olha, ó, Eu gente. coloco na minha. Ó, ela abre, compra a cola da Radex, gente. É muito Olha boa. aqui! Ó. E quanto que foi? Pode falar, mãe. Pode. R$2. Foi R$2,90. Foi R$2 essa cola. Então compra, gente. Ela é baratinha. Se você não tiver, pode comprar outra. Tipo a da Iris. Eu acho que também foi R$2. Essa não é a minha slime, esse slime é dela, tá, gente? Eu tô consertando a dela. Coloca lá, eu acho que mais um pouquinho de slime. Então, essa slime, você vai mexendo, colocando hidratante, ela vai ficar desse jeito, ó. Muito boa. Ela vai colocar só um pouquinho de hidratante, coloca aí só um pouquinho, porque a dela pra esticar tá um pouquinho quebrando. Aí, é só um pouquinho mesmo.
Gente, esse é o hidratante que a gente tá usando. Não precisa ser o mesmo, mas qualquer hidratante tá de boas. Não, acho que tá bom, né? Não, vou tirar daqui, ó. Ah, tá. Não, Duda. Eu não vou colocar hidratante. Olha, agora tá ficando melhor. Ela rasga um pouquinho mais, é por causa que eu ainda não terminei de mexer todo o hidratante. Você vai fazendo assim, e não vai adiantar nada. Gente, se a minha não adiantar, a gente vai dividir a slime dela com a minha, né? E eu vou mostrar pra vocês, ó. Essa é a fralda que a gente tá usando. Não precisa ser igual. E eu vou explicar pra vocês, como vocês fazerem, né? Dá sua cola pra mim colocar ela aqui no chão. Ah, não, vou deixar aqui em cima da minha. Ó, só tá melhorando, Duda. É só você ir mexendo, tá? Como? E mexendo. Ah, a minha tá quebrando. A minha tá dura ainda. Mas não precisa... Olha, não precisa... Olha! Não precisa mais de bórax. Esse skin é de bórax, mas eu vou continuar mexendo e colocando hidratante. E essa vai ficar maior com hidratante, né? É, pode até ficar. Ou não, mas eu fiz isso. Gente, ó, esse é o talco que a gente usou. Não é talco de pé. Porque não pode ser talco de pé. Mas tudo bem, você pode usar talco de pé, mas não precisa ser igual o nosso. É talco de pé, eu sou doida. É talco de pé, eu sou doida. Finge que não era talco de pé, mas é talco de pé. E aí, espuma de Barbier, não precisa ser espuma de Barbier. Oh, Barbie. Não precisa ser igual. Sou a Barbie. Coloca um pouquinho na minha. Gente, a nossa tá melhorando muito. E eu vou fazer pra você. A gente... Tá ótimo, querida. Querida. Tá ótimo. Você queria saber se um feito uma água? Meu Deus. Gente, a gente já acabou as slimes e ficou super boa com hidratante. Olha aqui. Boa. Ó, faz o clique. Ela abre. Faz os barulhinhos. E olha aqui, gente, ela até faz bolha. Agora vamos fazer o Cloud? Vamos. Então vamos deixar... Aqui, eu vou deixar a slime do meu canto pra... Ixi, a slime foi com um negócio verde, mas tudo bem, não? Então, você vai precisar de um garfinho ou uma colher, uma tesoura, uma fralda e água. A gente vai fazer assim. Abre a fralda, a gente vai abrir. Ela vai ficar segurando, eu vou colocar água, né? Você pode colocar toda a água, em toda a fralda. Isso, coloca toda a água. Bem no meio, aí, pronto. Aí agora a gente vai deixar... Opa, tem um pouquinho de água. Grudou aqui, gente. Aí agora Calma, calma. E a gente vai... Segura assim. Espera formar. Aí, formar beleza. A gente precisa esperar formar pra ficar mais inchadinho. Porque senão, gente, sério, a nossa slime tá muito boa. Ó, tá inchando ainda. E quando encher eu vou cortar. É. Deixa eu ver. Toca na minha. Mais água. Nossa, tá muito mole aqui. Tem água aí na mesa, não tem? Água. Mais água. A gente vai colocar mais água. Tá bom de água. Pega aqui, ó. Aqui tá cheio de água. Os nossos slimes não... A gente precisa de um pano pra você. Eu acho que eu vou colocar na minha porque Ah, que a minha tá... a gente vai esperar encher. Produção, pega um pano pra gente, por favor. A minha tá muito mole. Quer ver a minha? A minha tá boa? Tá ótimo. Toca na minha. Você gosta de mais grudento ou dura? Eita, meu Deus. Pano voou. Você gosta de grudento ou dura? Eu gosto de slime grudento. Coloca aí. Agora a gente calma. Tem até um restinho de água. Agora, eu vou colocar aqui no chão. E o que a gente vai fazer? A gente vai cortar. Aqui Não é, pra a mim. gente... aqui, né? A gente vai cortar. E dentro dessa fralda vai ter um gelzinho. Vamos cortar daqui do lado? Meu Deus, gente, é muito difícil cortar. Deixa eu cortar. Aí,
gente, tô com... O gel tá lá dentro. Aí a gente precisa cortar com a tesoura. Segura, abre aí pra mim, do lado. Socorro! O gel! O gel! Olha, gente! Vamos cortar mais. E eu acho que a gente vai poder pegar o gel. Agora não. A gente precisa cortar toda a fralda. Não pode tocar ainda, porque ele ainda não tá pronto, gente. Porque você tem que terminar de cortar pra você poder pegar no gel, né? Olha! Calma, Gente, ainda pode botar aqui. Calma. Eu vou mostrar pra minhas fofuchas. Olha, fofuchas, é esse gel. Agora a gente vai pegar com um garfo e colocar na minha slime. Eu vou colocar a mão. É, melhor com a mão. Ai, gente, eu quero terminar com esse gel. Nossa slime vai ficar muito boa. Eu não tô acreditando nisso. Que a nossa slime é uma cloud. E você tem que terminar toda a fralda. Mas você não precisa, mas se você quiser... É, mas a gente vai colocar tudo, né? É melhor colocar tudo, porque aí a gente não fica gastando mais fralda. E, gente, você tem que esperar a fralda ficar cheia, encher. Calma, pega todo o restinho aqui, ó. Ainda tem mais, vamos pegar, né? Eu já tô misturando a minha, gente. Eu acho que a minha tá com Gente, muito. desculpa se eu tá paralisada, porque eu tô louca. Mas enfim, voltei. Gente, tá ficando muito boa. Só não quer misturar com a slime. Olha isso. Eu acabei com todo o gel. Agora vamos limpar essa mesa pra cá? Vamos lá, limpar com a slime. Eu vou tirar assim porque tem Eu vou limpar com a slime. Olha, a minha tem... Ai, eu tô misturando o preço. Gente, olha que legal. Vixe, Duda, acho que a sua slime vai ficar muito mole. Mas ela tá cloud. Olha, não tá tipo aquelas clouds maravilhosas. Porque a gente tá usando uma fralda, gente. Ui! Tem que fralda, misturar gente. mais. E a minha tá muito mole. Mas tudo bem, é assim mesmo, essas slimes. Eu acho que a gente ia precisar de mais... Olha, a minha tá cloud. Olha aqui. Ó, olha. A minha também. Olha aqui, olha o jeito que ela tá cloud. Olha a minha. Do que tá a gente terminar de colocar? Olha a minha. É sério, gente, a gente nunca fez uma cloud. Eu nunca fiz, mas eu tô... Ela fica assim rasgando porque ela não faz bolha, tá? Eu vou ver se tá gravando, tá bom? Deixa eu ver, calma aí. Nossa, gente, nossa slime. Tá gravando. A dela parece que tá normal, mas não tá. Eu vou pegar aqui com a fralda. Com a fralda. Volta aqui. Eu só tava vendo se tava gravando. Que? Eu vou terminar de pegar esses restinhos de slime. E o que tal? Gente, a gente pode voltar aqui com vocês. E o que tal de pegar mais uma fralda? Tô brincando. Não. A gente não vai pegar, gente. A gente vai fazer slime de 1 kg, que é o jeito que eu falei aqui pra vocês. Com Cloud Slime. Melhor não, né, Duda? Vamos fazer de outro tipo. Vamos fazer... Vamos fazer de outro tipo, senão a gente vai gastar muita fralda. Que tal a gente fazer... com javascript? Fofuchas, coloquem aqui nos comentários sugestões de vídeos pra gente fazer, né, Duda? Sim, e agora a gente vai escolher os nomes para nossas slimes. Olha, eu já escolhi uma. A minha vai se chamar Branca de Neve. E a minha vai chamar Nuvem de Bolinhas. E ficaram assim nossas slimes. E tá soltando neve no chão. Ou no chão não, na mesa, mas tudo bem. Olha, vamos fazer o clique? Ó. Vamos. Teste do clique. Primeiro clique. Agora o meu clique, gente. Ó. Coloquem aí embaixo qual clique vocês mais gostaram. Agora vamos fazer... Eita. Gente, ela não faz muito bubble pops, porque como a gente colocou o gelzinho da fralda, ela vai ficar meio assim. Mas a ser gente cloud. vai tentar fazer e tá caindo neve tudo, mas tudo bem. Vamos tentar fazer. Eu vou tentar fazer.
Ó, gente, eu vou fazer de novo, ó. Você abre ela assim, ela fica assim mesmo, ó. Faz só um pouquinho, porque é cloud, né, gente? Então, cloud slime. E, gente, a dela fica muito boa, ó. A dele tá molinha, não, a minha? Molinha. Estica aí a sua.